apresentação da banda do 62º Batalhão de Infantaria de Joinville. Lembrando mais uma vez que logo após o desfile, eles se apresentam e também tocam o hino de Corupá. E vocês todos estão convidados para prestigiar a degustação da cuca de 120 metros. E claro, Corupá vai entrar no Guinness como a maior cuca do Brasil.